Galera, não acredito que chegou, mano. Chegou! Mano, vou buscar. Chegou. Galera, chegou, mano. Chegou o mais esperado. Oh, meu Deus do céu, você chegou. Tô com saudade. Mano, sério, galera, se vocês estão vendo aqui pela primeira vez, caiu de paraquedas e não sabe o que tá acontecendo, mano, é isso mesmo. Estou montando, mano, um setup. Não top, um setup legalzinho, mano. Então tá chegando peça por peça, mano, coisa por coisa. E eu tô ficando muito feliz, velho. Tô ficando muito feliz. Se você não sabe o que tá acontecendo, mano, tem os vídeos aí, mano, de tudo que chegou, tudo que eu tô montando, beleza? Então, seja muito bem-vindo, se inscreva no canal, apresenta pra mãe, pro pai, pro tio, pro primo, pro namorado, me espalha pra geral aí. Espalha mesmo, espalha. E esse aqui é uma das coisas dos itens, mano, como vocês viram aí na bio. É isso mesmo, chegou. Uma parte de gente começou a falar pra mim, mano, pega dos LED vermelho, que não sei o que. Eu falei, mano, não quero dos LED vermelho, eu quero um negocinho diferenciado e tal. Não porque eu sou diferente, mas porque tem que, né, investir em mim e tal. E eu vou estar aqui mostrando pra vocês, então espero que vocês gostem muito, tá bom? Bora lá, sem mais enrolação, que eu não gosto muito de enrolação não. O negócio é papum e bora. Então vamos começar a abrir aqui, né? Mano, ó, chegou do correio já com esse rasgo aqui, ó. Eu acho que os caras é mó curiosão, tá ligado? Foi curiar o que tinha aqui dentro, ó. Chegou rasgado aqui, ó. E desse lado também. Ó, se chegou com defeito, mano, aí é com os caras, porque então não abri nada. Ó, vocês podem ver aqui, ó. Ó, tá fechado. Deixa eu só tampar o endereço aqui. Ó, não mexi em nada. Isso aqui foi os caras que fez essa parada, hein? Então vou até abrir do lado deles aqui, ó. Espera que vem o meu negócio. Cielo! Mano, nem sei de onde veio esse bagulho. Focando na boca, nossa, errado eu fui agora, hein? Nossa, que vacilo. Mas galera do céu, olha só como que ele é, mano. É um microfone da HyperX, maluco, Quadcast, Standard, UBS, microfone, UBS, Autonomy. Chama! Galera, então é esse aqui, mano. Você é louco, velho. Não acredito que eu consegui comprar um desse aqui, mano. Deus é fiel demais, galera. Mano, você que tá assistindo aí também sonha em ter um desse aqui, ó. Ó que legal. E sonha em ter um desse, eu profetizo na sua vida que você também vai conseguir, vai conquistar um desse, tá bom? E você vai me marcar, você vai mandar pra mim e falar, mano, eu consegui porque eu assisti seu vídeo, mano. Tá bom? Tô aqui pra motivar vocês também, porque eu assisti muito vídeo falando, caramba, mano. Poxa, ninguém não falou isso, né? Mas eu pra mim, falei, caramba, mano, eu vou conseguir um desse. Então, você que tá assistindo aí, você também vai conseguir. E vai conseguir um melhor que esse aí, mano. Fé em Deus. Bora lá, vamos abrir sem mais enrolação, ó. Tá fechadinho. Até então tá lacradinho, mano. Tá de boa. Vamos ver aqui. Vamos abrir. Eu quero fazer o vídeo sem faca, mano. Aí não vai, né, velho? Mas eu vou conseguir aqui. Minha unha tá meio grandinha. Ó. Estou tirando o Durex. O Durex. Galera, mano, vocês vão conquistar, velho. Tá ligado? Esse aqui é o quê? Ó, que legal. Nossa. Ó. Vem umas paradas aqui, ó, de manualzinho. Ó, olha, mano, isso é importante. No manual você tem que... É importante na nossa vida, tá ligado? Ó. O que é isso? Nossa, o cheirinho, mano, cheiro de... Ai, cheiro de natureza. Mentira, mano. Cheiro de... Deixar aqui, ó. Vocês vão conquistar, mano. Ó, como que ele é. Como que abre isso? Meu Deus do céu, os caras... Ah, ô, velho. Pô, mas será que eu quebrei ou é assim mesmo? Eu fiquei até com medo. Ai, meu Deus. Não é não, ele... Parece um tiro, velho. Bora pro tudo ou nada. E BUM! Uau! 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 Mano, vem uma parada aqui, ó, de rosquear. Que eu não sei o que é. Pra que serve isso aqui? Ó, dá pra meter do navegadorzinho aqui. Ó. Não, acho que não dá muito certo, não. Olha o tamanho do fio, pô. Pelo menos o fio aqui é bem... Olha, mano, esses fios aqui é bom também de paninho, tá ligado?
Oh. Ui. É grande, hein? Dá até pra pular corda, se eu não me engano. Mas vamos pro que interessa? Vocês também querem ver isso? E é isso que eu quero mostrar. O quê? Que é isso, gente do céu? Nossa, papai. Nossa! Galera, o que vocês acharam? Mano... Que parada muito louca. Vamos ver aqui, eu quero ver um negócio aqui, ó. Como que mexe com esse bagulho? Vamos conectar aqui, ó, pra ver os LED dele, né? Ah, entendi o fio da pergunta aqui. Ó, eu tô com o notebook aqui do lado, certo? Eu vou ligar aqui pra ver se os LED ligam aí. Vou conectar o cabo aqui no notebook e bum! Ah, legal! Legal! Nossa, velho! Mano, o que vocês acharam, galera? Olha assim, olha isso! Olha isso, meu Deus do céu! Que tecnologia! Rapaz do céu, mano, que bagulho muito louco, velho! Olha, ele fica trocando de LED, ó! Caramba, velho! O quê? E aí galera, beleza? Esse aqui é um microfone lá, né? Nós testamos ele, estava lá embaixo, agora eu vim trazer ele aqui, já montei ele aqui tudo certinho. Ele já tá funcionando aqui no tripézinho dele aqui, né? No suporte. Já tá tudo montado ali. Esses áudios que você tá ouvindo é do iPhone. E como a maioria das pessoas já sabe, a qualidade do iPhone, do áudio dele é boa, já é muito boa, né? Mas como vocês podem ver, não sei se você consegue perceber o eco que dá, ó. Porque aqui tá vazio ainda, então dá um eco. Ei, viu? Viu que tá dando esse eco? Mas ele tá sendo captado pelo iPhone. O que eu vou fazer? Eu vou fazer uma gravação pelo áudio aqui dele, tá bom? O áudio dele eu vou deixar aqui já num bagulho pequenininho aqui, ó. Que daí eu vou aumentando para as pessoas ouvirem, beleza? Então já vou clicar aqui, ó. Já para começar a gravar, né? Eu vou aumentando aqui. Ei, vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Vou deixar aqui já no máximo. Ei, estão me ouvindo? Olha lá, provavelmente vocês estão me ouvindo pelo microfone agora. Então, provavelmente vocês conseguem ver a qualidade dele. Ele não tá tão perto, né? Chegar assim mais próximo assim, ó. Vocês conseguem ver a diferença de áudio? Esse aqui é pelo áudio do iPhone. E esse aqui é o áudio do microfone aqui. Dá uma melhoradinha, não dá? Você é louco, mano. Então é isso aí, galera. Tem umas funções aqui, ó. Eu vou deixar pra cá. Vê se vocês conseguem ver a diferença, ó. Joguei tudo pra cá. Eu não sei como que... É que não dá o nome aqui, ó. Mas dá alguma diferença? Ei. Agora eu vou subir um. Ei. Som. Tá ouvindo? Ó, dá uma diferencinha, né? Uma diferenciada. Vamos ver aqui o outro. Eles são 4 funções tem aqui, ó. Que acho que é dar captações aqui, de assim, de lado, do outro. Aí aqui o último é esse aqui, ó. Beleza? E tem tipo assim, eu quero que o volume dele esteja de boa. Aí você vai diminuindo aqui, ó. Ó, vocês estão ouvindo? Tá diminuindo. Diminuiu, né? Ou tá bem baixinho aí. Provavelmente tá bem baixinho. Aumentando. Beleza. Som. Então é isso, mano. Ah, e ele dá um mute aqui, por exemplo, às vezes você tá falando alguma coisa e alguém te chama. Vamos supor, alguém te chama. Aí você tá aqui no jogo, tá prestando atenção e alguém te chama, você só olha assim, ó, e dá um mute aqui. Falou com a pessoa lá, tal, clicou aqui e ligou. Beleza? E o legal dele é que ele fica aqui, ó, com esse LED, mano, fica trocando as cores, né? Tem um sol vermelho, que ele só fica vermelho, não troca LED nem nada, mas, mano, a função é a mesma qualidade, tem as mesmas funções, mano, é a mesma coisa, o que muda são os LEDs de dentro, beleza? Mas espero que vocês tenham gostado aí dessas dicas, desse microfone, espero que vocês também tenham ficado felizes aí com a nossa conquista aí, tá bom? Se você tá assistindo aí e quer muito, deseja muito ter um desse aqui, ó, é só você, mano, ter fé, vai acreditar e batalhar, trabalhar que você vai conquistar, mano. Tá bom? Deixa nas suas metas aí, tá? O microfone da HyperX, HyperX, alguma coisa assim, né? Coloca nas suas metas aí que você vai conseguir. E eu tenho fé em Deus que Deus vai te ajudar nessa conquista aí, tá bom? Muito obrigado por ter assistido até aqui, mano. Deixa o like, ó, como vocês podem ver.
Nossa salinha tá ficando legalzinha, hein? Mas eu vou fazer um vídeo exclusivo quando tiver pronto aqui, mano. Vou fazer um vídeo exclusivo mostrando tudo pra vocês, tá bom? Muito obrigado, deixa aquele like, se inscreva no canal. Tamo junto e é nóis, é nóis.